Dois medicamentos para tosse seca. Primeiro, Dropropizina, também encontrada pelos nomes de Vibral ou Notus. É um medicamento que pode ser encontrado na forma de xarope adulto, xarope pediátrico ou solução em gotas. E pode ser indicado para adultos e crianças acima de 2 anos. Ela age bloqueando os receptores da tosse e o seu efeito inicia 15 a 30 minutos após o uso. O segundo medicamento para tosse seca é o Bisoltucin. Ele contém dextrometorfano, um antitussígeno muito usado. O seu efeito também se inicia dentro de 15 a 30 minutos após o uso e ele é encontrado na forma de xarope, sendo indicado para adultos ou crianças acima de 12 anos. Agora me conte nos comentários, você já teve tosse seca? O que fez para melhorar? Não se esqueça também de deixar o seu like.